Primavera de 2021, pandemia, Lisboa, quais os mistérios envoltos no passado, presente e futuro, na Lisboa de amanhã. A primeira pergunta que vos surge ao assistirem a estas imagens de um amanhecer em Lisboa será de o porquê de um músico português, lisboeta, apaixonado pela sua cidade, vos querer levar pela mão e tentar descodificar os mistérios de um bairro. O bairro de Arroios. Esses mais ou menos 2 km². Por curiosidade, por procura, pelo desafio, por sede de conhecimento e por uma das melhores fórmulas e mais interessantes na arte, a surpresa. Sou apaixonado por mercados e está demonstrado de variedíssimas formas que o mercado em qualquer parte do mundo é o pulsar da vivência cotidiana. Sou surpreendido por uma exposição infantil no meio do mercado, onde percebo que a miscigenação de que tanto tenho falado ao longo da minha carreira é real. A propósito da música que estou a lançar, mundo inteiro, fui parar à escola EB1 da Pena, a primeira escola primária de Lisboa, onde 32 nações estão representadas em 80 alunos. Consoante vou entrando, já ouço os miúdos a trautearem a minha música. Nem imagino. Fico emocionado. Na realidade é com os putos com quem mais aprendemos. É bom viver aqui no bairro de Arroios? Sim! Tenho uma mania que sou conhecedor de Lisboa. E sabem uma coisa? Não conheci o elevador do Lavra. Que vergonha. Lisboa surpreende-me sempre e pela positiva. Começo a ouvir um som exótico no meio da rua que me vai guiando e levando até ele. Fico louco com a magia do som da cora e para onde ele me leva. Mbai Ibrahim vive no bairro e é a demonstração do que a multiculturalidade, como 92 nações coabitam de forma pacífica, contígua, e a integração social é feita de forma magistral, contínua, pela Junta de Freguesia de Arroios e dezenas de instituições com os seus técnicos que tornam Arroios o bairro mais inclusivo e trendy da Europa. Que orgulho! Claro que nem tudo são rosas. Se falamos de inclusão, é porque existe muita exclusão. Ainda para mais com uma pandemia, onde princípios civilizacionais são postos em causa no mundo inteiro.
A propósito do mundo inteiro, voltamos à música e essa forma de estar no bairro. Vejam, a retrosaria que mistura nacionalidades com a barbearia indiana mesmo ao lado. Want to send it to your family? A volta à bicicleta como meio de transporte e a importância da ciclovia para a cidade. Gente, costumes e tradições que voltam a ter importância no século XXI. Quem é ela? Quem será? A Beniko, que é japonesa e vive no bairro há 17 anos? Ondo? Não me digas que o folclore japonês tem alguma coisa a ver com o português. Lá estou eu com a mania das grandezas e a pensar que nós portugueses estivemos no mundo inteiro. Como Agostinho da Silva dizia, será pela cuca que nós portugueses vamos poder contribuir para a volta que é preciso dar ao universo? Nem de propósito, neste magnífico espaço, as Carpintarias de São Lázaro, uma exposição sobre identidade. Assombroso. Esta feira que acontece uma vez por mês, no mínimo, a forma como quem não tem loja no bairro, mas de uma forma única, de tenda para tenda, se percebe a singularidade de expressão, no artesanato e na diferença de oferta. Rádio África, este world. Brutus, aberta o som, já começou. Se há coisa que tenho aprendido com tanta viagem pelos quatro cantos do mundo, é a sentir e deixar-nos ir, por onde o improviso e a intuição nos leva, mesmo quando nos sentimos perdidos. Afinal, há muito mais de proximidade que a inclusão, onde todos nós nos interrelacionamos. Estes cânticos maravilhosos
leva-nos a pensar num fado. Com o anoitecer e a magia da noite, vem a variedíssima oferta gastronómica do bairro. A experiência do restaurante árabe, onde gente de diversos países e culturas se encontram para falar, fumar xixa e beber chá. Tradições antigas. Se no início do século XX se dizia de Arroios que este seria As Vésperas da Modernidade, por Maria de Lourdes Ribeiro, o que é facto e tem como recordação de infância, até mesmo da adolescência, era do malfadado bairro de Arroios, pela sua fama ligada à prostituição e toxicodependência. É uma calamidade. Lembro-me do primeiro concerto que vi dos Xutos. Foi no velho cinema Roxy. Grupos pós-modernos, movimentos punk, eram fartote. Hoje é trendy viver em Arroios, vanguardista, mas bom mesmo é que na mutação permanente da minha cidade de Lisboa, os nossos netos, quando virem este documentário, percebam que o que se vive hoje, neste bairro, é uma realidade. Na Lisboa de amanhã. O fado inteiro.
nossa história perdura. Torres da minha terra. Camera. That's great. Thank you. Traz desassossego, sossega-me assim. Traz desassossego, sossega-me assim. Vira-me do avesso, no inverso, traz-me a ti. Verso do regresso no ingresso junto a mim. Traz desassossego, sossega-me assim. Traz desassossego, sossega-me assim.